A maledite e as larvas no banheiro. Ei, vamos ver. Olá, Ana, me chamo fulana, prefiro não me identificar. A gente nunca identifica ninguém, ok? Nem que vocês queiram, não tem identificação aqui, ó. Esse é um relato que aconteceu comigo há alguns meses. Fui vítima de uma vizinha maledite. Espero que leia meu relato. Um beijo para todos do canal Assombrado. Lembrando que se houver nomes, estarão todos trocados. Mais uma vez, me chamo fulana. Acompanho o canal já faz alguns anos, mas nunca tive coragem de mandar nenhum relato, pois nada nunca tinha me acontecido até agora. Já enviei outros com outro e-mail, mas não eram minhas histórias, e sim de conhecidos ou de amigos, enfim. Espero que aproveitem esse relato aqui, médio-longo. É longo, mas não muito longo. Bom, o começo. Eu moro no interior do Brasil. Tenho 18 anos e ainda convivo com os meus pais, dos quais gosto bastante. Somos de classe média baixa. Meus pais trabalham, mas nada que dê para luxar, nada para dar muito luxo ou algo assim. Nunca me faltou nada, nem para mim, nem para o meu irmão. Mas eu me recordo de ter escutado um não muitas vezes na minha vida. Mesmo assim, é inegável que muitas pessoas têm inveja da nossa família na cidade, pois o meu pai é professor de música, tem formação e por isso muitos acham que ele ganha bem. Especialmente a nossa agora, graças a Deus, antiga vizinha, a maledite, que morava ao nosso lado desde quando me conheço por gente. Desde que eu nasci, eu já sabia que o meu pai e a nossa vizinha nunca se deram bem. Eu nunca soube o porquê. Minha mãe só dizia que o meu pai nunca gostou dela. A maledite também é professora e é evangélica. Tem uma casa bonita, gosta de sair sempre com roupas exageradas e repreendendo qualquer pessoa que faça algo que não seja a vontade dela. A maledite é daquelas que quer ser santa demais, sabe? Eu fui criada na igreja, pois a minha mãe sempre me levava. E infelizmente era a mesma igreja da maledite. Essa que sempre tinha algum comentário desnecessário para fazer para minha mãe quando chegávamos no culto ou em escolas bíblicas dominicais. Tipo assim, aí Joana, sua filha não pode usar calça, por que você não compra mais saias para ela vir para a igreja? Ou ainda assim, fulana, você não pode ficar na rua até tarde, por que sua mãe deixa você brincar assim de shorts? Enfim, Ana, a maledite era aquela pessoa que todo mundo quer bem longe. Ela sempre tinha algum defeito para colocar em alguém, mas ela era sempre a santa da igreja, a certa, enfim. A amizade, entre aspas, né? Apesar de insuportável, a maledite era amiga da minha mãe. Que sempre saía de casa escondida do meu pai... Minha mãe era amiga da minha mãe, que sempre saía escondida de casa do meu pai para ficar à tarde com a maledite. Mas a minha mãe sempre dizia: nossa, levei bolo para a maledite na minha vasilha da Tupperware e até agora ela não me devolveu? Isso mesmo, Ana. Além de maledite, a vizinha não devolvia as vasilhas da minha mãe. Ela começou a levar as coisas só em vasilha de manteiga a partir daí. E de vez em quando dava falta das vasilhas e achava coincidentemente na casa da maledite. Não devolvia os tapoer? Bom, a inveja. Bom, Ana, com a amizade da minha mãe e da maledite, a maledite começou a frequentar a minha casa algumas vezes. Claro, quando meu pai não estava. E nisso ocorreu que o meu pai recebeu um dinheiro que ganhou em uma ação na justiça. E aí ele resolveu finalmente colocar um box daqueles chique de vidro bonito nos dois banheiros que temos aqui em casa. Era meu sonho de consumo aquele box, até porque sou eu quem lava os banheiros e já não aguentava mais o banheiro todo molhado depois do banho das pessoas que não puxavam a água. Pois é, enfim, meu pai fez o orçamento e conseguimos finalmente o box do banheiro.
E eu e minha mãe ficamos super empolgadas. E a minha mãe, inocente que é, começou a tirar foto do banheiro tudo arrumado com box de vidro e começou a mandar para as amigas dela. Eu não julgo, até porque ela não fez por mal. Mas aí ela mandou para Maledite, que insistiu em vir aqui em casa para ver de perto o box novo da minha mãe, dizendo: "Nossa, Joana, eu preciso ir aí ver por eu preciso ir aí ver, porque eu preciso falar para o meu marido que eu quero um box desse no meu banheiro também." Bom, mas até aí nada demais, não é? Ok. O final. A Maledite esperou a primeira oportunidade para vir na minha casa. Meu pai tinha saído e logo voltaria. Minha mãe entrou em casa falando com a Maledite assim: "Ai, eu vou te mostrar o do banheiro, principalmente porque foi ele que ficou mais bonito." É, o do banheiro tal, não sei qual banheiro. Principalmente, ou do banheiro principal. Vou te mostrar o do banheiro principal porque foi ele que ficou mais bonito. Olha aí, Maledite, como ficou bonito. O engraçado é que a minha mãe não mostrou o outro box que fica no quarto dela. Ela só mostrou o do banheiro principal. Guardem. Como meu pai voltaria logo, a Maledite vendo o box ali, usou desculpa: "Nossa, o box é mesmo bonito. Queria ter um banheiro chique igual o seu, Joana. Ai, meu banheiro principal tá precisando de uma reforma, mas já vou indo, senão seu marido chega e ele me manda pra fora." As duas riram e eu, trancada no meu quarto, escutei tudo. Enfim, 2 dias depois fui tomar banho e quando entrei no box eu me surpreendi. Adivinha, Ana? Tinha diversas larvas no banheiro, daquelas de besouro mesmo, com mais ou menos meio centímetro de comprimento. É, meio centímetro? Como que é larva de besouro? Eu tomei banho, abri o ralo e puxei todas as larvas para o ralo. Fiquei assustada, mas eu não sabia o que era isso. No dia seguinte, a mesma coisa. Entrei no banho e senti um cheiro de carne podre. Olhei para o chão e, de novo, diversas larvas de besouro no chão. Gente, eu não sei como que é larva de besouro. Eu olhei para o teto, que é forrado, e não vi nenhuma abertura de onde pudesse ter caído aqueles bichos nojentos. Terceiro dia, Ana, só piorou. O banheiro, mesmo lavando, estava nojento. O fedor não ia embora e as larvas que só estavam no box agora surgiram também na pia, na saboneteira e na vasilha onde eu guardo os utensílios de limpeza do banheiro. Eu me sentia mal naquele banheiro. Comecei a ficar neurótica. E era incrível como ninguém da minha casa achava aquilo anormal. Eu dizia para o meu pai subir no forro e ver o que que era isso, mas ele me ignorava. Minha mãe dizia que era normal. E meu irmão não estava mais morando com a gente nessa época. Bom, passaram-se ali uns 6 dias e eu já comecei a suspeitar que isso não era algo físico, não, era espiritual. Comecei a fazer uma oração. Todos os dias que eu entrava no banheiro, eu fazia oração e eu sentia tanto nojo que eu nem conseguia ficar no banheiro. Eu pedia para Deus abrir os olhos da minha família porque eu não sabia o que que estava acontecendo ali. Uma semana depois, de novo eu pedi para o meu pai investigar o que é que estava fedendo no banheiro. Finalmente ele me deu ouvidos e subiu na casa. E pôde constatar dois ratos mortos em cima do banheiro. Ele limpou, mas olhou em tudo e nada de larvas, como eu tinha dito. E nada de larvas, como eu tinha dito para ele, acho, né? Bom, os ratos estavam lá, mas não havia larvas, é isso? Ele desceu e me falou o que tinha encontrado. Alguns dias depois, mais uma vez lavando o banheiro e tirando as larvas, eu lembrei da visita da Maledite. Lembrei do quanto ela elogiou o banheiro e falou que queria um box como o nosso. Eu mal podia acreditar no que estava acontecendo. Eu finalmente abri os olhos da minha mãe e pedi para ela orar comigo, que Deus é para que Deus pudesse livrar a gente de toda aquela inveja. Oramos e depois da última limpeza do banheiro, nunca mais vi nenhuma larva como aquelas. Eu não tenho fotos, mas posso garantir que essa história é verdade.
Eu, sinceramente, acredito que isso foi algo espiritual, pois alguns meses depois, a Maledite acabou se mudando de casa, ou acabou se mudando da casa ao lado da nossa, para uma chácara suja e afastada da cidade. Pelo que eu sei, ela fez negócio com o dono da chácara sem saber como era. Trocou a casa bonita que ela tinha por uma chácara que estava ruim das pernas, eu acho. A Maledite mudou e tá mais humilde hoje. Eu mudei de igreja, mas um dia visitei aquela igreja que ela frequentava também e ela contou o testemunho dela que foi para a chácara e lá tinha todo tipo de praga, barata, escorpião, rato, para dar e vender. Ela diz que hoje preza pela simplicidade. Eu acho que isso tudo aconteceu para que ela deixasse de ser tão exibida. Eu espero que tenham gostado do relato, eu amo vocês. Não tem muito sobrenatural, mas a inveja, gente, é pior que qualquer trabalho feito. Beijos, Ana, Matheus e Assombrados. Um beijo para você, muito obrigada. E isso me lembra outros relatos nesse mesmo sentido, onde a pessoa entra com um zóio grande ali nas suas coisas e não é que a coisa quebra ou você perde ou acontece, mas bichos aparecem dentro de casa depois de uma visita desse tipo. Eu lembro de um, se eu tiver errada, me corrijam, eu não lembro o título do relato, mas eu lembro de um que a moça tinha uma vizinha também que era zoiuda assim. E aí ela tinha, não sei se ela tinha comprado ou ela tinha uma mesa de vidro na sala de jantar. Sabe aquelas mesas assim de vidro? E ela conta que a mãe dela era muito asseada, muito caprichosa, muito limpa, né? Então a casa estava sempre limpinha, organizada, cheirosa. E a vizinha sempre vinha e falava, gente, não sei como você consegue deixar essa casa tão limpa, tão organizada. E sempre estava elogiando isso, sabe? Essa limpeza, ai, que não sei o quê. Aí um dia, eu acho que quando eles compraram essa mesa, não sei, ela esticou os pescoços lá pra dentro e falou, nossa, mas que mesa bonita e não sei o quê, sabe? Eu queria uma dessa também, pá. E aí, será que é o mesmo relato? Eu tô confundindo os relatos? Não sei. Aí eu sei que a mesa espatifou do nada, no dia seguinte ou um pouco depois, sei lá. Pá, a mesa espatifou. E aí eu não lembro se é o mesmo relato ou não. Mas desse negócio que ela elogiava a limpeza da casa, começou a aparecer também larvas no chão. Tipo, larva de que fica em carne podre mesmo. Não sei o que é larva de besouro, depois eu vou procurar. Mas eram essas larvas mesmo de, sabe, de mosca, isso daí. E aparecia aos montes no chão da casa. Diz que ela chegava a varrer, catar com a pá. E dali a pouco tinha mais, e também não sabia de onde aquilo vinha, olhava pro teto, olhava pra parede se tinha algum buraco, olhava atrás das coisas, e ela falou, e minha mãe sempre limpou a casa muito bem, né, ela, até era um toque dela, assim, manter tudo muito limpo, e apareceu, e aparecia, não dava conta de tirar a larva de dentro da casa, do chão, né, e aí, só que eu não lembro os detalhes também, mas não sei se foi alguém que chegou lá, que indicou para lavar com alguma coisa também espiritual lá, ou rezar, ou fazer uma limpeza espiritual, alguma coisa assim. E aí, a partir disso, parou de aparecer as larvas, né? O que indicava que realmente parecia que era algo espiritual ali. Tem um outro relato também de maledite, de inveja, que começou a aparecer formiga, muita formiga no espelho do banheiro da pessoa. Nesse caso, as formigas indicaram onde tinha alguma coisa, eu acho. Mas tem um outro que também aparecia muita formiga na parede da casa. Começou a lotar de formiga que tirava de balde. Tem um outro que acho que é de barata, gente, que aparecia. Tem aquele que era que era aquelas lagartas de coqueiro, mas que forrou a casa dela disso. Só que não ia pro vizinho, não ia pro muro. Elas ficavam tudo no muro, no chão, mas elas não iam pro vizinho, elas ficavam no limite da casa, o que era muito estranho, porque se tava fervendo ali, podia ferver pro vizinho também, ir pra lá e pra cá, mas era limitado.
E tinha alguma coisa a ver também com esse negócio de olho grande. Então, o que eu quero dizer para vocês é que tem relação desses relatos onde fala da inveja da pessoa, né? O que a pessoa bota um olho ali em alguma coisa. E aí surgem esses animais, esses bichos aí, essas pragas na pessoa sem muita explicação. Já aconteceu algo com vocês desse tipo? Qual que é a explicação para isso? Se alguém souber, deixa aqui nos comentários, manda o relato para a gente. Ok? Me conta, gostou do relato? Então o que você acha de deixar um comentário aqui embaixo? Sempre com respeito, por favor. Além do like, é claro. Deixa eu anotar aqui, contei. Agradecimento em sonho. Certo, vamos lá. Olá, Ana, tudo bem? Um beijo para todos e que estejam muito bem. Esse relato aconteceu com uma amiga minha, de turma de faculdade. Muito querida, mas já faz um tempo que não a vejo. Ela escolheu a área de ginecologia e obstetrícia. Durante uma das vezes que a encontrei, já formada, ela me contou uma história muito bonita que acontecera durante um de seus plantões. Um dia, estava de plantão em uma maternidade. Não me lembro se foi durante a época de sua residência ou se foi depois. O fato era que uma das pacientes estava na UTI, a qual apresentara uma série de complicações durante o parto. Precisou ser levada à UTI logo após. O quadro se complicara, precisou de suporte ventilatório, dentre outras coisas inerentes a um paciente de UTI. A paciente ia se agravando dia após dia. A TT, minha amiga ginecologista, a acompanhara durante dias, passando visitas médicas e por esta razão apegou-se a ela, sentindo muita pena dessa jovem mãe, que talvez nunca mais veria o seu filho. Talvez nunca o pegasse no colo. TT sentia muita piedade por aquela jovem e silenciosamente orava por ela. Os dias foram passando e num dos plantões em que minha amiga estava, a paciente, a jovem mãe, piorara, e muito. Provavelmente morreria naquela noite. Não é... TT, aproveitou uma brecha e deitou-se para descansar um pouco. Plantão puxado, muitos partos e intercorrências. TT desmaiou, de tão cansada. Dormiu profundamente. E aí, ela teve um sonho. Estava em um jardim muito lindo e, de repente, olhou para o lado ao escutar uma voz feminina muito suave. Voltou-se e viu a paciente a qual se apegara. Muito bonita, saudável. Doutora, ela disse. Eu preciso ir agora, mas antes quero lhe agradecer muito por tudo que fez e pelas orações. Muito obrigada. Dizendo isso, ela sumiu em meio a muita luz e Tetê acordou, assustada, com batidas na porta. Levantou-se e viu que era a enfermeira da UTI a chamando, pois ela não ouvira o telefone. Foi correndo e ao chegar, o colega de plantão já a avisou. Sua paciente... Aquela do parto, infelizmente, teve uma parada e não conseguimos reanimá-la. Tere ficou muito triste, arrasada, e foi ela a responsável por dar a notícia à família. Lembrou do sonho e isso a confortou. Sentiu que cumprira a sua missão. Isso a marcou profundamente e realmente contribuiu para torná-la uma excelente profissional, humana e excelente no que faz. Um beijo grande, como sempre digo, os bons nunca são esquecidos por Deus. Olha, piei. Ai, coitada da moça. E da criança. Mais da moça, não sei. Ter o filho, né, morrer no parto é complicado. Mas olha, ela veio agradecer. Veio agradecer em sonho. Que legal, foi para um bom lugar. Credo. Credo, digo, a situação de
ter um filho e não poder. Não poder cuidar. E de todo mundo que fica, né? Porque aquela criança, ela, claro que ela vai ser cuidada por alguém, mas já não tem mãe. Me conta, gostou do relato? Então o que você acha de deixar um comentário aqui embaixo, sempre com respeito, por favor. Além do like, é claro. Vamos aqui, mais um relato curto. Os dentes de ouro. Olá, Anne Assombrados, hoje eu trago um relato de um amigo da família. Um relato pequeno, porém verídico. Aqui darei a ele o nome de Osvaldo. Aliás, todos os nomes já estão trocados. Um dia, o Osvaldo estava caminhando pelo cemitério e viu dois dentes de uma cor reluzente. No cemitério, você viu dois dentes? Deixa pra lá, vai. Enfim, sendo assim, pegou os dentes do cemitério e já foi embora rapidinho pra ver se fazia um dinheiro nele. No caminho, encontrou com um amigo, o Nelson, que perguntou somente se ele o venderia, acho que, os dentes para ele, é isso? Não perguntou onde ele conseguiu aqueles dentes, perguntou nada. Perguntou o tamanho. O único interesse dele era obter os dentes de ouro. Sendo assim, Osvaldo vendeu por apenas R$30. Achando que seria mais mesmo é uma bijuteria. Ele viu que era dente ou ele achou que era umas coisinhas assim que brilhava? Enfim, achou que era bijuteria. Nelson foi para casa, mandou para a loja para ver se realmente era ouro e pediu um pingente então com a letra N. Em seguida, já com o pingente pronto, começou a usar. Semanas se passaram e ele começou a sentir fortes dores nos dentes. A mandíbula dele doía muito. Indo ao médico e tendo um diagnóstico de que todos os seus dentes estavam bambos e estavam caindo. Depois desse dia que ele foi ao médico. Bom, ele gastou cerca de R$2.000 numa prótese fixa para todos os dentes que caíram. E logo depois disso, a mãe do Nelson sonhou e disse que no sonho uma pessoa falava para ela que era para jogar aquele pingente fora. Ele acreditou na mãe e disse que podia jogar fora sim. E a mãe dele, vendo que jogar fora não seria uma boa ideia, mandou vender no Facebook. Ele não quis não, continuava com a ideia de jogar fora mesmo. Ela não jogou, ela passou a usar o pingente. E na mesma semana, ela começou com os mesmos sintomas do filho, com as mesmas dores. Aí ela deu na mão do moço que o vendeu, o Osvaldo. Este foi até o cemitério e devolveu o pingente onde tinha encontrado os dentes de ouro e pediu desculpas. E então não houve mais nenhum ocorrido depois dele ter devolvido o pingente. A mãe não chegou a perder os dentes assim como Nelson. Mas uma coisa eu deixo aqui para todos. O sobrenatural existe sim. Então não mexa em coisa que está no cemitério. Você não sabe a importância que os mortos dão às coisas que a eles pertencem. Então, seja lá qual for a sua curiosidade ou o seu interesse em coisas do solo de cemitério, respeite, não pegue. E se não quiser, respeite, não pegue se não quiser ter fortes consequências. Gente do céu, mas como assim tinha dois dentes no chão do cemitério, assim, de ouro? Será que alguém já tinha tentado roubar alguma coisa e deixou cair? E aí a pessoa... Mas olha só que
Ah, não, né, gente? Não deve mesmo, não. Levar nada assim do cemitério. Deixa eu dar beijinho aqui, peraí. Me conta, gostou do relato? Então, o que você acha de deixar um comentário aqui embaixo? Sempre com respeito, por favor. Além do like, é claro. Joguei uma praga e ela pegou. É uma moça que nos conta. Eu moro de aluguel e uma vez ou outra, atraso uns 5 dias depois da data prevista. Mas até aí tudo bem. Mas há 3 meses eu atrasei porque o dia caiu no meio da semana e o meu esposo recebe todo sábado. Então tínhamos juntado uma parte do sábado passado e no sábado seguinte iríamos ter o dinheiro completo. Era uma sexta-feira de manhã quando eu e meu esposo saímos para trabalhar. A dona da casa já é uma idosa, mas é uma idosa enxuta, sabe? Mora sozinha, não depende de ninguém para nada. Então, quando saímos, ela estava varrendo a calçada dela e conversando com um vizinho que mora ao lado. Beleza. Nós demos bom dia quando ela falou, olhando para a gente e para o vizinho: "Eu deixo de comer para pagar as minhas dívidas, sabe? É muito feio a gente querer ser o que não é." Fiquei com muita raiva, porque eu sabia que aquilo tinha sido comigo e com meu esposo, mas ok. Demos tchau e continuamos a nossa caminhada. Mas eu fiquei o dia todo com aquele ódio dentro de mim, sabe? Um ódio muito forte. Meu esposo, às vezes, recebe na sexta à noite. Então, nessa sexta, ele recebeu. Ainda bem, né? Então, ele pagou o dinheiro que estava guardado já e com o que ele tinha recebido, foi lá para pagar a senhora. Quando ele voltou, eu perguntei o que ele tinha falado. E ele disse que. Perguntei o que que ela tinha falado. E ele disse que ela falou o seguinte: "Tem como vocês me pagarem no dia certo? Pois eu pago a faculdade da minha neta com esse dinheiro." O ódio que eu passei o dia todo juntou com o desse momento, e eu falei com uma raiva descomunal para o meu esposo. Falei para o meu esposo, com raiva: "Essa velha mentirosa tem tanto dinheiro e fica implicando com a gente. Só passaram 2 dias da data. Era bom que esse dinheiro não rendesse ou o roubassem." Falei isso com um sentimento de tristeza e ódio profundo, sabe? E continuei a minha noite. No dia seguinte, era sábado, e eu estava em casa, pois no sábado eu não trabalho. Então escutei ela chorando, desesperada, conversando com a vizinha, contando que tinham roubado o dinheiro dela. Quando eu ouvi isso, confesso que eu não senti dó algum também. Eu achei foi é pouco. Então foi chegando mais vizinhas e ela disse: "Ai, eu fui para a rua comprar um recorte de pano e não ia me custar nem R$ 30. Eu fui e levei os R$ 320 que o rapaz me pagou ontem à noite. Coloquei o dinheiro em uma bolsa preta. Coloquei primeiro o dinheiro e em cima do dinheiro coloquei outras coisas que eu ia levar para a rua. Então, encontrei minha amiga que ia comprar verduras na feira. Conversei com ela e fui até a loja para comprar o retalho de pano. E quando fui pagar, tirei as coisas e quando eu olho, havia um buraco na bolsa, cortado como se fosse de gilete. E aí pronto, comecei a chorar. Desde a loja até agora." Ela falou que aquele dinheiro que é que ela falou que aquele dinheiro era para isso, para aquilo outro, mas em momento algum ela falou que o dinheiro era para pagar a faculdade da neta dela. Na feira andam espertinhos que sabem fazer isso. Eles andam com objetos afiados para cortar embaixo das bolsas e levarem o que cair delas. Ela colocou: "Nossa, mas que destreza, hein?" Ela colocou o dinheiro na casa dela. Hã? Ela colocou o dinheiro na casa dela e só ela sabia onde estava. Como eles iriam saber? Ah, entendi. Ela colocou toda essa quantia de dinheiro na casa dela, dentro da bolsa. Então não tinha como eles saberem que ia pegar os R$ 320 ali da bolsa dela, entendeu? Como que eles iam saber? Ainda por cima, só cortaram exatamente no local do dinheiro. Caiu certinho o dinheiro.
Olha, eu não sei se foi coincidência, mas o que eu falei saiu com muito ódio de mim. Vai saber se as minhas palavras não tiveram poder. Aí é que tá, gente. Eu não acredito em coincidências assim. Não acredito, mas acredito na força do... tanto do amor quanto do ódio, né? Então, é o que eu falei. Quando você fala na raiva, exatamente, você saiu na raiva, você fala aquela coisa, tomara que... cuidado. Mas foi dito e feito. Perdeu todo o dinheiro do... do... mas parece que a mulher também tava mentindo, não era pra pagar o dinheiro. E tem gente, eu conheço pessoas assim que têm condições, né? E, mas mesmo assim é, meu Deus, é, sabe? Inclusive com lance de jogar praga mesmo nos outros por causa de centavos, sabe? É triste isso, mas é, tipo, a pessoa, não, a pessoa que, enfim. Olha, vamos para a próxima história. É que eu tô pensando que eu tenho certeza que vocês aí conhecem algum caso desse tipo de praga, sabe? De jogo. Falar, ah, tomara que for... Do mais simples, assim, de colega de escola, de você falar uma coisa, até coisas assim, como ela disse, tomara que perca o dinheiro, que não sei o que lá, falado com ódio. Depois conta aqui nos comentários pra gente, tá? O que já aconteceu? Que história que vocês sabem aí a respeito? Maldição familiar. Será? Lembra que eu contei um parecido? De que todos não, o pai bebia e aparecia uma entidade nele, o filho aconteceu também, que surgiu a entidade, a neta e depois outra neta, a mesma entidade se manifestava. Então esse é outro parecido. E aí, existe maldição familiar? Olá, Ana, me chamo Fulano. Então, esse relato não é muito longo, porém é algo curioso que acontece na minha família. Por mais que a maioria dos meus tios, primos e até mesmo meu pai achem isso apenas uma estranha coincidência, eu e mais uns dois primos achamos isso como se fosse uma maldição. Observação, irei mudar o nome dos meus parentes por motivos que... é porque conhecidos meus assistem vocês também. Ai, ai, ai. Tudo começou por volta de 1980. Mais pro final da década. Meu pai morava com os meus avós e quatro irmãos, numa cidade muito populosa aqui no Rio de Janeiro, chamada São Gonçalo. Quando meu tio mais velho, José, roubou um bode de um senhor que morava perto deles. Esse senhor era envolvido com um determinado tipo de macumba. Não irei generalizar, porque sei que nem todas vão para o caminho do mal, mas no caso, a dele era. E eu não me recordo o nome da religião, sei lá o que, de que ele era membro. Esse senhor também tinha um histórico de sempre arrumar confusões com os vizinhos, por motivos sérios ou banais. Ele descobriu que alguém da família do meu pai havia roubado o bode dele. Então foi tirar satisfação com meu avô. Meu avô, que era um homem com um temperamento nada fácil, provocou esse senhor e os dois taparam na porrada, como a gente diz aqui. No final da briga, depois de terem separado os dois e tudo mais, esse senhor disse pro meu avô: Gilmar, isso não vai ficar assim, ouviu? Quem comer esse bode vai passar mal. Desejo todo o mal para você, sua família e quem comer esse bode. A gente come carne de bode? Enfim, no dia seguinte... é cordeiro, né? Mas... bom, não sei. No dia seguinte, minha avó, que não acreditava muito nessas coisas, assim como toda a minha família, que é muito cética em relação a essas ameaças, resolveu fazer esse bode para comer. Ela então fez, eles comeram e ninguém passou mal com aquilo. Meu avô, como já disse antes, não era um cara nada fácil. Bateu na porta desse senhor para caçoar da cara dele, falando coisas como:
Ó, comemos o bode, tamo bem. Ô, oh, foi roubar o bode do cara, ainda vai lá fazer picuinha? Até eu acho que já rogava uma praga. Ó, meu pai morava nos meus avós, na cidade, né? Quando meu tio mais velho roubou um bode de um senhor. Ah lá. Enfim. Oi. Bateu na porta, ó, comemos bode, tamo bem. E xingando muito ele. Esse senhor então disse pro meu avô que o que era dele e da minha família estava guardado. Passaram-se alguns meses e esse meu tio mais velho, José, começou a ter um inchaço no rosto. De início, ele não deu bola para aquilo, mas ao passar dos dias, o seu rosto foi inchando cada vez mais. Uma tia do meu pai, que era espírita, disse pro meu tio que aquilo era algum trabalho feito contra ele. Meu tio de início não acreditou naquilo, mas o rosto dele inchou tanto a ponto dele não suportar mais e acreditar na tia dele. Ela então o levou para um centro espírita e não sei qual foi o procedimento realizado lá, mas como se fosse um verme saiu pelo nariz dele. E com o passar dos dias o rosto dele foi desinchando. Meu avô novamente bateu na porta desse senhor, perguntando o que ele havia feito. Esse senhor então respondeu que aquele trabalho não era para o meu tio, e sim para o meu avô. Mas como não havia pego nele, ele ia deixar isso para lá, dizendo para o meu avô tomar cuidado com ele. Meu avô então resolveu sair na mão com ele de novo, e bateu muito nesse senhor, que no final de tudo falou para ele, agora não tem mais volta, eu farei de tudo para estragar sua vida, da sua esposa e dos seus filhos. Agora, já no início dos anos 90, meu avô, que era um homem mulato, alto, forte, tinha disposição para qualquer coisa, caiu doente. Do nada, ele caiu doente. Ficou magro. Secou. Foi definhando aos poucos. Dependia dos meus tios e do meu pai para se locomover. Até que em 1991, ele veio a falecer aos 59 anos de idade. Repare nessa idade, hein? 59 anos. Em 2001, um pouco antes do carnaval, minha avó materna resolveu cada dia da semana passar na casa de um filho. Dormir na casa desse filho e no dia seguinte ir para outra casa. Até que por fim ela foi para minha casa. Isso eu lembro perfeitamente, pois eu era nascido. Tinha 5 para 6 anos na época. Ela ficava falando para minha mãe, Tati, quando der 2 horas eu vou embora. E minha mãe falava, tá muito calor, espera um pouco, seu filho te leva em casa. E ela respondeu, não, eu não vou para casa. Quando deu por volta de 1h50 da tarde, mais ou menos, minha mãe levou eu e meu irmão mais novo na casa da minha avó materna, que era na esquina da minha casa. E quando deu exatamente 2 horas da tarde, a gente ouviu meu pai gritar. A minha avó começou a passar mal e a infartar. Eles então correram para o pronto-socorro aqui da cidade. Todos meus tios estranharam, pois minha avó não bebia, não fumava, nunca havia tido um problema cardíaco. Passaram-se 2 dias e ela teve outro infarto, mas dessa vez ela não suportou. E aos 59 anos de idade, ela faleceu. 59, de novo. Eu e meu irmão, meus primos, a gente sempre brincava falando, ó, a validade da família é de até 59 anos, hein? Será que o tio José chega lá? No final de 2010, o meu tio José foi diagnosticado com câncer no estômago. Estômago. Proveniente de uma bactéria, a H. pylori. Em 2 meses, ele se definhou. O aniversário dele foi no dia 4, quando foi no dia 5, aos 53 anos de idade, ele faleceu. Novamente, ficamos pensando nessa situação da idade da família. Esperamos que tenha sido apenas uma coincidência, pois minha tia, que agora é a mais velha da família, tem 59 anos. Em 2002, ela foi diagnosticada com câncer no ovário.
Ela vem tratando desde então, mas do final do ano de 2017 pra cá, ela vive tendo problemas de saúde, vive ficando internada. Esse fato acontece com a minha família, espero que não se perpetue, que tenha sido uma infeliz coincidência. Bom, acho que o relato ficou um pouco grande, mas espero que vá ao ar. Beijos, beijos e abraços pra todos. Então, gente, ó, o duro é que, assim, uma pessoa faz a coisa errada e os demais acabam pagando. Filhos que não tem nada a ver acabam pagando por erro, que nem o cara acabou amaldiçoando a família inteira. Se é coincidência, eu não sei se eu acredito muito em coincidência, não. Colhendo o que plantou, porque, afinal, roubar não é correto, né? Aí já foi lá roubar um pertence da outra pessoa. Aí a outra pessoa, o cara foi lá querer de volta, né? Foi lá brigar. Além de não devolver, foi fazer picuinha, fez, sabendo que era roubado do cara, fez pra comer. Eu não tiro o motivo do cara. O ruim é que ele era... Ele mexia com essas coisas, então ele podia muito bem fazer uma magia aí pra galera... Ou senão ele podia ter ido na polícia, né? Bom, não sei, não conheço, não está, eu não estava lá, não conheço nem o lado de cá, nem o lado de lá. Mas voltando coisa de maldição hereditária, não sei, maldição. Acho que algum ponto da Bíblia, não sei. Também não sei, o contexto que é falado disso fala. A culpa dos pais serão. A culpa dos pais será, cairá sobre os filhos, sabe? Quem vai pagar o que os pais devem são os filhos. Ó, será que ele fez algum tipo de magia? Ninguém da família vai chegar ao passar dos 60 anos de idade? Espero que não. De qualquer forma, se acontecer alguma coisa, eu acho bom procurar uma ajuda espiritual, né? Eu acho que umas orações assim não faz mal a ninguém e tentar quebrar isso. Se for uma maldição, alguma coisa, tentar quebrar. É muita coincidência, né? Não sei, ainda mais ligando aos fatos passados aí. É triste. Mas vamos lá pro super chat depois. Me conta, gostou do relato? Então, o que você acha de deixar um comentário aqui embaixo? Sempre com respeito, por favor. Além do like, é claro. Nada de doação, certo? Olá, Ana linda. Sou fulana. Tenho 19 anos e sou de Rio Negro, no Paraná. Hoje eu estive lembrando desse fato que ocorreu comigo há pouquíssimo tempo e achei legal para contar aqui. Vamos lá. Minha avó materna faleceu no início de 2014. Foi um baque gigantesco para a família e minha avó era do tipo de senhora italiana das ruins. Extremamente mesquinha e ambiciosa. Odiava ajudar os outros, mesmo que fosse família. E dar suas coisas, tipo doação, para ela era o fim do mundo. Neste mesmo ano, já mais para o final, eu havia adotado um cãozinho de rua, que com a convivência em minha casa e o costume de dormir comigo em minha cama, virou um baita ciumento. Meu cachorro até hoje não suporta a ideia de alguém que não seja eu entrar em meu quarto, muito menos aproximar-se de algo dentro do quarto. Este fato parece irrelevante agora, mas logo você entenderá o porquê de eu ter falado sobre o cão. Pois bem, quase um ano após a morte de minha avó, minha tia, que morava com ela, resolveu fazer doações da roupa da minha avó. E minha mãe tem uma amiga e colega de trabalho para as quais as roupas serviram muito bem. Minha mãe e eu escolhemos algumas roupas para doar e essa tal colega trouxemos para casa. Ah, para doar a essa tal colega. Trouxemos para casa, lavamos. As roupas estavam meio sujas e fedendo a mofo. Melhor lavar antes de entregar a alguém. E decidimos guardar essas roupas em um espaço do meu guarda-roupa que estava vazio.
Nossa, você consegue essa proeza de deixar um espaço vazio no guarda-roupa? Eu não, eu sempre entulho qualquer coisa lá. Bom. Que o espaço no guarda-roupa que estava vazio, já que a colega da minha mãe estava em férias e só voltaria em um mês. Desde que as roupas foram guardadas ali, eu comecei a sentir um clima pesado dentro do quarto. Quando entrava lá, sentia muita raiva e qualquer outra pessoa que entrasse lá se sentia triste. Até que um dia, minha mãe trocou o turno de serviço e começou a trabalhar no período noturno. Nessa primeira noite, por volta de 2 horas da manhã, meu cachorro começou a latir, rosnar e uivar em direção à porta do quarto. Desceu da cama e rosnava para a porta, como se estivesse impedindo alguém de entrar. Então ele voltou para a cama, latindo e rosnando ainda, e foi seguindo com a cabeça até a porta do guarda-roupas, que estavam as roupas guardadas. Eu estava aterrorizada. Acendi a luz de toda a casa e ainda fui dormir no quarto da minha mãe. Assim se passaram vários dias, com horários alternados, mas o mesmo fato, cachorro latindo e seguindo com a cabeça, até que isso começou a acontecer durante o dia também. Nessa época, eu frequentava a religião umbandista e namorava com um rapaz que era um médium do centro que frequentávamos. Em uma tarde tranquila, estávamos em minha casa, na cozinha, que dá visão completa para o meu quarto. Até que ouvimos um estrondo no quarto e meu cão iniciou novamente com o que já contei. Meu namorado silenciou por um momento e disse: "Vocês conheciam uma mulher mais gorda, cabelo preto enrolado, unhas compridas e muito chique?" Como essa descrição bateu com o que era a minha avó, eu e minha mãe, que estava em casa na hora, falamos que sim, que era minha avó. E então meu namorado continuou: "Ela costumava vir bastante aqui na casa de vocês?" Falamos que não. E então ele perguntou um fato que ele desconhecia. Ele disse: "Tem alguma coisa da sua avó no teu quarto?" Perguntou para a moça que nos conta esse relato. Como havia as roupas, eu disse que sim e contei a ele. Ele então, o namorado, né, silenciou novamente e disse: "Se alguém quer roupa, que vá comprar, pois não comprei minhas roupas para dar a ralé." E disse também uma palavra em italiano. Essa maneira de dizer e de chamar as pessoas de ralé e acabar completando a frase de raiva com palavras em italiano ou alemão era extremamente típico de minha avó, e contando o fato de que meu namorado não havia conhecido ela em vida, seria improvável ele falar isso com pura imaginação. Pois bem, recado dado e compreendido com sucesso. Neste mesmo dia, retiramos as roupas do meu quarto e até mandamos benzer e jogamos no lixo. Desde que as roupas foram retiradas, o clima no quarto mudou e meu cão parou de latir, rosnar e uivar para a porta do quarto. Um beijo, Ana, adoro o canal. Um beijo. Olha, a mulher não deixou doar as roupas mesmo, mas filha do céu. Dio cane, né? Deve ter falado a palavra italiana no final, deve ser caspita, alguma coisa assim, né? Porco cane. Bom. Mãe, oi. Joga no lixo, mas não dá pra alguém? Mãe, morre braba, continua brabo depois de morto. Agora imagina também se doa, mesmo assim, se fala: "Ah, vou doar mesmo assim." Ela vai assombrar a pessoa que recebeu a roupa nova. Falando nisso, estou com a roupa aqui que eu comprei lá do brechó. Ai, ai. Não vem me assombrar não, galera. Né? Já pensou aí? Você doa as roupas. Ah, o espírito falou, mas eu vou doar. A pessoa era assim, ela não queria que doasse as roupas. Aí você doa para uma loja, para um brechó, para alguém. Para um bazar. E aí outra pessoa compra, e será que a pessoa vai atrás assombrar? Tipo, essa roupa era minha, e eu não quero que você use, sabe? Vá saber. Tanta gente preconceituosa aí que depois morre, vai... Ai, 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 aí começa as assombrações.
Legal, interessante, né? Legal. Que pena que era uma mulher brava. Sei bem aquelas italianona braba mesmo. Ah, legal. Vamos voltar. Me conta, gostou do relato? Então o que você acha de deixar um comentário aqui embaixo? Sempre com respeito, por favor. Além do like, é claro. O travesseiro voltou para o seu lugar sozinho. Olá, Ana, sou do interior do Pará, chamado Mocajuba. Tenho 17 anos e pode me chamar de F. Primeiramente, queria dizer que sou um grande fã seu, do canal e do Matheus também. Vocês simplesmente são maravilhosos e sou muito grato por ter conhecido o canal de vocês todos os dias, pois acontecem tantas coisas estranhas na minha casa e só através de vocês e dos relatos de todos os assombrados é que eu posso dizer: não, eu não sou o único. Essas merdas realmente são reais. Enfim, vamos começar. Pois é, você não está sozinho. Começo esse relato contando um detalhe bastante relevante. Tal detalhe é que eu sofro com manias de limpeza e toque. Ana, isso é terrível. Só quem passa por isso sabe o quão é triste viver com isso. Pois é cansativo e desgastante fisicamente e mentalmente. Enfim, deixando isso de lado, gostaria de dizer que tal fato aconteceu no começo de março deste ano, de 2019. Perto da data de morte do meu tio Jota. 4 de março de 2018. E por tal data, o meu tio C decidiu viajar de Belém até aqui, já que faria um ano desde a morte do seu irmão. Sim, Ana, o meu tio C era irmão do meu falecido tio J. Até aí tudo bem. Ele chegou e ocorreu tudo normalmente. E lá estava eu fazendo as minhas faxinas de manhã cedo. Eu estava limpando o quarto da minha mãe e disso todo mundo resolveu entrar nele. Só para atrapalhar as minhas sagradas arrumações. Ah, e tem toque, né? Mania de limpeza. E estava lá arrumando, limpando o quarto da mãe, arrumando e todo mundo resolveu entrar lá para atrapalhar as sagradas arrumações. Fiquei incomodado, é claro. Pois não há nada pior do que acabar de arrumar a casa e ver alguém bagunçando logo em seguida. Filho, se você tiver numa casa com criança, você entra, você fica louco. Entre parafuso, porque assim, é você acabar de limpar, dali a pouco tem macarrão no chão, dali a pouco você arruma assim, tudo organizadinho, os carrinhos aqui, os controles remotos. Dá 5 minutos, tá tudo pro chão, embaixo do sofá. Oh, é uma loucura. Aí a gente larga a mão. Ah, bom, mas eu te entendo. Eu havia acabado de arrumar a cama antes de entrarem no quarto. A minha mãe, a minha avó e o meu tio C, que entraram no quarto. Bom, como era altamente folgado, o tio C se esparramou na cama, bagunçando tudo. Pegou um dos travesseiros do lugar, que o mesmo fica da cabeceira da cama, dobrou e colocou embaixo da cabeça do lado oposto o da cama, tipo o lado em que não há cabeceira, nos pés da cama. Imediatamente eu comecei a reclamar daquela situação, pois eu havia acabado de arrumar a bendita da cama. E acho que funcionou, pois todo mundo começou a sair do quarto e finalmente me deixando sozinho com a minha mania de limpeza. Porém, o tio C era tão preguiçoso que não teve a consideração de arrumar a cama e botar o travesseiro no devido lugar. Aquilo me deixou furioso, é claro. Tão furioso que a vassoura acabou caindo da minha mão. Então eu virei para pegar a vassoura e acredite ou não. Ana do céu! O bendito do travesseiro estava no lugar de antes. Do mesmo jeito que eu tinha arrumado. E tudo isso em questão de, assim, segundinhos. É claro, eu me desesperei totalmente, pois ninguém havia feito aquilo. Ninguém havia entrado no quarto. Eu tenho plena certeza disso, porque o quarto é pequeno demais e qualquer presença nele é sentida com facilidade. Para piorar a situação, todos que estavam em casa me confirmaram que não haviam feito aquilo e falaram: sério?
Não tinha motivos para mentir a respeito disso, até porque seria pura besteira mentir sobre uma coisa dessas, né? E outro detalhe, eu apenas perguntei se algum deles havia feito aquilo. Eu não falei que achava que tinha sido algo sobrenatural ou que ele simplesmente se ajeitou sozinho. Tudo para ter certeza de que eles não mentiram só para me assustar. Não vou mentir, Ana. Isso me deixa apavorado demais. E pensar de ter visto ou sentido... Hã? E apesar de ter visto ou sentido nada, eu me questiono bastante. Teria sido algo ou alguém botado o travesseiro de volta no seu lugar? Qual era a finalidade disso? Me ajudar? Me assustar? Bom, eu não sei e nem quero saber. Observação. Eu tenho muitos relatos sobrenaturais para lhe mandar, algumas histórias que eu ouvi e outras que sei por experiência. A maioria das minhas experiências se passam na casa na qual eu moro hoje e acredito que esse e outros relatos têm uma conexão forte e assustadora, como se houvesse uma só força por trás de tudo isso. Ainda estou buscando tempo para escrever esses relatos. Aliás, esse é o primeiro. Manda os outros. Enfim, era isso. Um beijão pra você, sua linda, pro Matheus e pros seus filhos lindos e fofos. Com amor, F. Perdão, qualquer. Tudo certo. Um beijo pra você. Muito obrigada pelo relato. Desde quando você tem o toque? O toque de limpeza, essa mania de limpeza? A vida inteira teve ou se agravou a partir de que momento? Porque ali a impressão que dá é que você recebeu uma ajuda. Uma ajuda não sei de onde, né? Do além ou o quê. Mas parece que o lado de lá entendeu o que você estava querendo. Agora não sei se é coisa do lado de lá que arrumou o travesseiro. Se é que foi alguma força inteligente do lado de lá que ajudou a arrumar, pode ser que tenha a mesma mania que você. Talvez ele até coloque as coisas na sua cabeça. Tipo, arruma, limpa, limpa, arruma. Sabe, da mesma forma, acho que alguém pode... vampirizar, ou sei lá como que eu posso dizer, a outra pessoa influenciando do tipo, vai, bebe, bebe de novo, bebe mais um pouco, sabe? Ou vai lá, usa droga, não sei, fuma. Talvez tenha algum que fique, que a pessoa tinha um transtorno e fica lá futucando, né? Não é na orelha porque a gente não escuta, mas é uma coisa assim, meu Deus, eu tenho que fazer. Não sei, é só uma hipótese, sei lá. Ou não, algum espírito que realmente falou, poxa, ele acabou de arrumar e vem aqui, alguém desarruma, vou arrumar. Ou então alguma coisa do seu, da sua cabeça mesmo, que eu não sei se é possível isso, se tem nome, que a sua própria vontade e a sua indignação de ter arrumado e alguém desarrumado fez com que aquilo se arrumasse assim. Não sei. Mas é interessante, né? Bom, pelo menos foi uma coisa boa, ajudou, voltou no lugar, arrumou de novo, né? Ah, deixa eu anotar aqui que eu contei. Me conta, gostou do relato? Então o que você acha de deixar um comentário aqui embaixo, sempre com respeito, por favor. Além do like, é claro. Vamos ver mais um relato? Vamos ver esse daqui. O arroz que virou bichos. Ah, vamos ver. Boa noite, Ana. Meu nome vai estar trocado, pode me chamar de fulana. Vou contar uma coisa que aconteceu comigo. Sou casada há 14 anos com meu marido, que vou chamar aqui de nego. Ele é caminhoneiro, mas não faz tanto tempo, nem um ano ainda, que há cerca de um mês descobri uma traição. Acabei perdoando e continuamos juntos. Mesmo doendo muito esse assunto... ainda. Bom, essa semana ele abriu o jogo comigo e falou que ainda está com essa pessoa. Conversamos e decidi aguardar mais um tempo. Eu quero me separar, sabe? Mas eu tenho que organizar umas coisas antes, porque eu tô desempregada, tenho 3 filhos, mas ele não sabe que eu tô pensando assim. Ele acha que eu vou aceitar ele com as duas. Espero que ele não esteja vendo esse relato. Agora vou direto ao ponto. Tive que explicar isso para vocês, para que vocês pudessem entender sobre o título. No sábado, dia 30 de setembro de 2022, foi normal. O dia foi normal. Fui fazer a feira, cheguei, lavei os pratos e coloquei o almoço no fogo.
Quando o arroz ficou pronto, eu retirei do fogo e fui escorrer no e fui escorrer. É isso? Quando o arroz ficou pronto, eu retirei do fogo e fui escorrer. Depois de pronto, escorreu o arroz? No caminho até a pia, a alça da panela quebrou e caiu tudo no chão. Eu peguei outra panela, coloquei novamente a água para ferver e fui pegar o balde e o pano de chão para limpar o arroz. Para limpar o arroz que... Peraí. Eu peguei outra panela, coloquei novamente a água para ferver e fui pegar o balde e o pano de chão para limpar o arroz. Para limpar o arroz, tá? E acho que tô lá limpando, tô na metade lá da bagunça, né? Limpando o arroz no chão. Comecei a ver miasma. Aqui chamamos de tapuru. Ah, as larvas. As larvazinhas, é isso? Comecei a ver essas larvinhas, assim. Moramos no Nordeste. É, então chama de tapuru, é isso? Chamei meu marido pra ver e ele só acreditou porque viu. Ainda chamei duas vizinhas pra ver e elas quase não acreditaram quando viram. Ainda tava com fumaça ali o arroz quente e os bichos saindo de dentro do arroz. Era arroz soltinho, mas quando caiu no chão, virou uma papa, como se tivesse cozinhado muito. E tava fedendo a podre. Joguei sal em cima, limpei tudo, mas ainda assim continuei achando os bigatinhos, as larvas, os tapurus no meio da casa toda. E outro fato que aconteceu foi que meu menino tem 10 anos, né? Ele foi pegar uma roupa no estendedor, no varal, alguma coisa assim. Ele foi pegar uma roupa no varal, não sei, para vestir. E também tinha dentro dos bolsos da roupa esses bichos. Mas a roupa tava limpa. Eu tinha acabado de lavar. Eu tinha lavado um dia antes. Não tinha como ter bicho ali dentro do bolso da roupa. Olha, eu chorei muito quando vi tudo isso acontecer comigo. E tenho certeza que isso é trabalho dessa outra aí que ele tá, que meu marido tá, porque ele já falou que não sabe o que aconteceu pra ele se envolver com ela. Nem ele entende direito porque tá com ela. Bom, Ana, esse foi um relato que aconteceu comigo. É, espero que isso acabe com o encanto do meu marido com ela, já que agora ele sabe do trabalho, do suposto trabalho, né? Ele tá um amor comigo, mas diz que não sabe porque ainda quer ver a outra. Vou acompanhar os comentários. Vai ser um prazer ver um relato meu na sua voz. Sou médium, mas não desenvolvi porque onde eu moro é muito difícil essas coisas. Mas eu tenho outros relatos que mandarei mais pra frente. Beijos, Ana, pra você, Matheus e os pequenos. Um beijo pra você, muito obrigada. Então, será que não vale a pena dar uma procurada para saber se tem alguma coisa feita aí de fato para ser desfeita? Porque esse negócio do arroz aí, desses bigatos aparecendo aí, é estranho, né? E ainda mais ele falando assim, tipo, não sabe direito, isso acontece. É, talvez tenha tido, sim, um primeiro envolvimento e aí depois a outra, ó, fez ali os trabalhinhos. Será que não vale a pena? Em alguém confiável aí pra ver se tem coisa aí pra ser desfeita? Aqui, beleza. Me conta, gostou do relato? Então o que você acha de deixar um comentário aqui embaixo, sempre com respeito, por favor. Além do like, é claro.